Salve, mitos, beleza? Sejam bem-vindos ao canal. Bora ver mais um vídeo aqui bem brabo. Adoro! Deixa seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho e se você for hater, já sabe, vai nadar com o tubarão. Vem brincar comigo, vem! Alexandre Maria. E aí, povinho? Vibing Leaf aqui de novo. Dessa vez eu tô trazendo um vídeo com um tema sugerido por vocês. Eu perguntei no último vídeo se vocês gostariam que eu trouxesse mais algum vídeo do Vibing Leaf pro canal. E um dos mais pedidos foi o vídeo mouse.avi. Inclusive, muito obrigado pelo feedback naquele vídeo. A gente tá muito perto do 100k. Valeu demais por ter se inscrito por aquele vídeo. Mas enfim, mouse.avi. Olhando o vídeo, ele obviamente é um retake dele, daquela creepypasta antigaça. Nesse retake, o Vibing Leaf se superou de todas as formas possíveis. Isso porque ele alterou quase toda a história, e aquela creepypasta, que antes era bem fraca e sem graça, se tornou algo pesado e com embasamento. Prestem bem atenção nesse embasamento, e eu vou explicar tudo isso nesse vídeo. Então, arruma a postura e me dá a mão, porque, bom, essa versão aqui que vocês conhecem é só... Aposto que tu não tava esperando. A ponta do iceberg voltou. Ih, rapaz. Ponta do iceberg, vamos lá. Antes de qualquer coisa, eu preciso te perguntar. Tu conhece a história de mouse.avi? Essa história é uma história bem antiga. Ela surgiu na mesma época... Não, na real, eu acho que eu ouvi, sei lá, não sei, em algum lugar. Eu não tô lembrado aonde, mano, mas eu acho que sim. Eu acho que, sei lá, não me é estranho. Em que o 4chan pegou popularidade, ou seja, na época em que todas as creepypastas surgiram. No vídeo que origina ela, a gente vê o Mickey caminhando. O vídeo é bem ruim, e a tal cena do Mickey indo com Deus sequer tá nesse vídeo. O que acontece é que dizem que quem via esse vídeo na época decidia que queria ir com Deus, entendeu? Fazia um cosplay de Sayori, como diria o bof das antigas. Essa era a primeira versão. A segunda versão seria que um crítico de desenhos teria sido enviado pra ver um episódio de Mickey. Esse crítico teria sido convidado pelo próprio Walt Disney pra assistir essa animação. A pira é que na vida real, o Walt Disney já fez episódios bem pesados do desenho do Mickey, e esse EP seria um que nem chegou a ser exibido. Enquanto o crítico assistia, ele teria ficado bem chocado com o que acontecia, e simplesmente não quis mais assistir. Nisso, o segurança que tava ali por perto teria começado a narrar pra ele o que acontecia no episódio. O crítico precisava saber o que acontecia pra ele então poder avaliar o episódio, e ele enfim conseguiu ser lançado. A história diz que o segurança de fato narrou a história toda, mas o que ele viu era tão pesado e triste que assim que ele chegou em casa, o segurança se fez ir. Cara, que pesado, mano. Eu já trabalhei de vigilante já, tá ligado? E o termo correto é vigilante. Segurança é o que o vigilante produz com a sua postura ereta, com braços gigantes como o meu, cruzados, quando ele está no local. Alguém olha pra ele e fala, gente, eu me sinto seguro. É isso, tá ligado? Mas agora voltando para o que interessa, mano, tem cada coisa que pede pra vigilante que eu vou te contar, meu irmão. Cara, agora pediram pro cara fazer cosplay de sei lá... Qual é o nome daquela personagem que ele falou? Sayori? Daquela Doki Doki no Chitorei? Mano, coitado do cara, mano. Deus, eu não sei, mano. Enfim, vigilante sofre, bicho. Na moral, vigilante sofre. Com Deus. Bom, literalmente todas as origens dessa história Sayori, são ruins. Certo, né? Todas não dá pra comprar. É que eu não pensei em nenhum outro personagem que faz esse cosplay dela, tá ligado? Eu tentei lembrar de algum aqui, mas me deu branco. Então eu só copiei o que ele falou. Ai. Sabe? E aqui eu falei somente duas origens, mas meus amigos, existe literalmente uma playlist aqui no YouTube com diferentes versões dessa creepypasta, e todas são terríveis. É sério, imagina. Tem até tier list disso, é absurdo. De todas essas versões, a única que se salva é a do Vibing Leaf. E vocês vão entender o porquê agora. Por quê? Porque a pessoa não fica com vontade de conhecer a Madre Teresa? Graças ao meu último vídeo, dá pra notar que o Vibing Leaf sempre pega uma história ou um conceito e transforma ele em algo novo e melhor, se baseando em fatos reais. Ele não vai inventar uma história mirabolante, sabe? Por isso os vídeos dele têm tanta graça, porque é totalmente possível de acontecer o que ele tá retratando. E nesse vídeo, eu acho que ele se superou nesse quesito. Só pra frisar a informação, no vídeo original de deadmouse.avi, o Mickey só andava pelas ruas enquanto alguns gritos e som estranhos ficavam tocando
caminhando durante o vídeo inteiro. Nesse vídeo aqui, o Mickey também caminha. Isso depois de um bom contexto. E essa caminhada tem um fim. 1930. Nessa época, os gibis do Mickey estavam vendendo como nunca antes. E o Walt Disney ainda estava vivo. Diferente do que a gente vê hoje em dia, nos desenhos do Mickey, antigamente, as histórias se passavam em contextos mais realistas. O Mickey... Olha esse cosplay, mano. Nos desenhos do Mickey, antigamente, as histórias se passavam em contextos mais realistas. Vocês acham que aquele cospobre, aquele maluco que eu coloco de vez em quando aí na comunidade é ruim? Eu não acho ruim, mano. Mas perto desse aí, o cara é um god. Com G minúsculo. O Mickey ia pro serviço, era casado e etc. Não era uma fantasia sem nexo como é hoje em dia. E bom, nesse ano de 1930, uma história muito curiosa foi publicada. Essa história que eu vou contar agora, de fato, existe. Na história, muita coisa acontece com o nosso querido Mickey. Ele e a Minnie fazem um novo amigo, o Sr. Slicker. Esse cara é bem malandro. Ele se apaixona pela Minnie e o Mickey se torna um problema. Na história, eles saem pra jantar. Um casal e um amigo do casal. O que acontece é que um cara que tá lá mexe com a Minnie e o Mickey tenta defender, mas acaba passando vergonha. Depois disso, o Slicker toma uma atitude e ele tem êxito, coisa que o Mickey não teve. E a Minnie gosta disso. O Slicker consegue atrasar o Mickey na hora de pagar a conta. Com isso... Pra você ver, né? Antigamente, a mulher, ela meio que... Eu não sei hoje, né? Posso estar falando alguma besteira porque eu não tenho pensamento de mulher, tá ligado? Não sou mulher, eu sou homem, mano! Ui. Mas, tipo, antigamente tinha esse conceito, até nas paradas, assim, de filme, desenho antigo e tal, que a mulher, ela se apaixonava pelo cara ali, pela proeza física dele, muitas das vezes e tal, pelo que ele conseguia, né, de imponência, por assim dizer, perto de outras pessoas, outros homens até e tal. E, igual nesse caso. Hoje, isso daí não salva não, mano. Se você não tiver isso aqui, meu irmão, tu não consegue segurar. Tu não vê lá, o mendigo não precisou nem de dinheiro, não precisou nem de casa. Ele conseguiu pegar a mulher do maromba, tá ligado? Então, hoje... Hoje inverteu os papéis, tá ligado? Isso, ele acaba levando a Minnie pra casa, enquanto o Mickey fica pra trás. Ih, rapaz, o cara deu uma de Vitão, mano. É complicado, né? Tempo, ele começa a ser bem mais otário. Por exemplo, tomando as flores que o Mickey ia dar pra Minnie e dando ele mesmo. Eles começam a ficar mais próximos e passam a sair juntos. E isso vai deprimindo o nosso querido Mickey. Nossa. E nisso ele começa... Lembrou aquele episódio também de Tom e Jerry também, né? Que aí aquele dali já não tinha nada a ver com proeza física, já tinha só a ver com cash mesmo. Condição financeira, tá ligado? O cara todo romântico, todo amoroso pra gatinha branquinha lá e tal, chegou outro lá com um carrão do tamanho da minha casa e pronto, levou a cremosa. É desse jeito, mano. Começa a andar pela cidade pensando... Esse do Tom e Jerry já tem mais a ver com a nossa realidade hoje. Na vida. Eu aposto que tu já viu esse andar do Mickey aqui. Eu podia ficar um tempo aqui falando de todas as formas que ele tenta, mas todas são falhas. Graças a Deus. O gibi termina com ele feliz de novo. Alguns animais aparecem pra ele e mostram como a vida é linda. E é assim que essa história termina. Lembrando que ela é real. Tudo isso aconteceu em um gibi da Disney. Tá óbvio que a história do primeiro vídeo tem uma leve inspiração nessa história. Mas a história do vídeo original não existe. É somente o Mickey andando e sons estranhos tocando. Só que no retake, tudo isso que eu falei se torna canônico. Tudo isso ganha um sentido. O vídeo começa como qualquer desenho do Mickey. Depois da introdução, a gente vê o Mickey indo em direção ao serviço da Minnie. Pra quem não sabe, em certos desenhos antigos do Mickey, a Minnie era garçonete. Ela tá em mais um dia comum de trabalho. O Mickey entra e fica fazendo um pequeno musical com as coisas lá de dentro. E isso agrada a Minnie. Só que esse agrado acaba no exato momento em que ele começa a fazer algumas graças com o rosto dela. Por algum motivo, ela ficou realmente irritada com isso. E depois de xingar muito ele, ela quebra um vaso na cabeça dele. Nisso, a gente tem um corte abrupto. Uma flor que o Mickey deu pra Minnie é mostrada seca, como se não fosse cuidada mais. Fora que ela tá num vaso com um coração quebrado, que deixa bem óbvio o que tá acontecendo. Enquanto a flor que o Mickey deu murcha, a Minnie ganha uma outra, do Sr. Slicker. E o Mickey tá vendo tudo isso acontecer da janela. Nisso, a gente chega na parte que é retratada tanto no vídeo original quanto na história em quadrinhos. O Mickey aceitou que foi trocado e começa a vagar sem rumo. Durante a sua caminhada, ele deixa cair uma foto
foto de uma das viagens que ele fez junto da Minnie. Essa viagem, no caso, seria literal o primeiro desenho do Mickey, aquele mesmo que ele pilota um barco, o vapor de Willy. Essa foto faz ele se lembrar do seu amigo, o seu melhor amigo. Um rápido contexto. Segundo algumas fontes, aquela história que a gente viu tem conteúdo cortado. No gibi original, além de perder a Minnie, o Mickey também perdeu o emprego e seu melhor amigo. Algo acontece e o seu amigo vai de F. O Vibin Leaf usou essa história de perder o emprego e seu amigo no seu retake. E a gente vê isso acontecer agora. Dentro do barco de O Vapor de Willy, a gente vê o Mickey caindo e sendo ajudado justamente pelo seu amigo. Nessa hora, o Mickey faz uma cara. Ele nota que ele devia estar pilotando o barco. Quando ele enfim chega no volante, ele perdeu o controle e o seu amigo acaba caindo no mar. Vendo isso, o Mickey se sente culpado, óbvio. E tudo isso voltou pra cabeça dele na mesma hora. O seu término, o seu antigo amigo que caiu por culpa dele. Tudo isso faz ele enlouquecer de vez. O Mickey descobriu que a gente vive numa sociedade. Seguindo com o vídeo, o Mickey continua caminhando, já aceitando o que aconteceu. Ele foi trocado. O Mickey perdeu o emprego, o seu melhor amigo e o seu amor. E o Vibin Leaf lembrou disso. Nessa parte, ele fala algumas coisas enquanto caminha. Do que eu sou capaz? Falei com minha esposa, falei com meu melhor amigo. Perdi meu melhor amigo. O que sou eu? Este vento me parece familiar. Agora eu sou mais forte que o vento. Eu mostrarei o que sou. Mostrarei a todos quem realmente sou. As coisas estão ficando cada vez mais caóticas. E olhando pro Mickey, tadinho, o bichinho tá calejado. Nessa parte, o Vibin Leaf trabalha bem a insuficiência que o Mickey podia estar sentindo. Na cena final, o Mickey tá olhando pra alguém, que eu acredito ser a mesma pessoa que ajudou ele no barco, o seu melhor amigo. Aparentemente, eles enfim estão juntos. Esse, meus amigos, é o retake de Mouse.avi. Esse vídeo dá um sentido e uma boa narrativa pra essa lenda super antiga da internet. E faz isso com argumentos válidos, porque aquele gibi que a gente viu é uma história real. Aquilo foi publicado. Eu quero deixar claro que tem coisas nesse vídeo que são só interpretações minhas. Então vocês podem se sentir à vontade e deixar a interpretação de vocês nos comentários. Eu precisei fazer esse vídeo pisando em ovos pro YouTube não encrencar comigo, mas eu espero que tu tenha gostado. Valeu demais aos membros e a tu que tá assistindo esse vídeo até aqui. Vocês são muito legais. O meu nome é Ipe. E tchau. Valeu, Ipe. As artes aí do pessoal. Muito legal, mano. Maneiro. Muito bueno. Tá, gente, mais um vídeo aí. Eu, Ipe. E, cara, é aquele negócio, né, mano? O cara, né, ele passou... Isso daqui é uma história, mas é uma história que, como ele falou, pode ser verídica, tá ligado? É tanto que, tipo, tem a história do Carlinhos, né, que vocês zoam pra caraca, né? Embora não tenha sido dessa mesma forma que ele perdeu a esposa, né, se eu não me engano, dele. Mas o cara, tipo, endoidou, mano, tá ligado? Ele não foi, assim, ele não cometeu o ato do pré-SF, graças a Deus, e que continue assim. Mas, né... Bagulho é louco, mano. Quando você mexe aí com o sentimento da pessoa, de certa forma, o sentimento meio que faz a pessoa manter ou não a sanidade, né? Por assim dizer, né? Eu mesmo, tipo, já na época, né? Quando eu era adolescente e tal, passava muitos pensamentos na minha cabeça porque, mano, era só problema literalmente na minha vida. Só. Eu não via, tipo, soluções, tá ligado? Eu tive que, mano, só com a força de Deus mesmo pra conseguir... sair da onde eu saí, porque, mano, é muito provável que se eu tivesse sido um pouquinho mais fraco, eu acho que eu não tava aqui hoje, tá ligado? A gente tá, assim, vendo esse vídeo aqui, me fez pensar nessas paradas, né? É louco, é tenso. Mas, gente, é isso, tá? Eu espero que vocês tenham curtido aqui meu react, eu vou deixar o link aí na descrição do vídeo, tá bom? Tô com a galera aqui da Twitch, inclusive. Link da Twitch também tá na descrição, se você quiser me seguir lá, pra poder ver minhas lives, eu tô tentando fazer... Eu faço todo dia, praticamente, né? Tem vezes que quando acontece algum imprevisto, eu não faço. Mas, praticamente, todo dia eu tô lá. Tá? De tarde, às vezes de noite também. Tá? É isso. Então, quem quiser, tá tudo aí embaixo, tá? Deixa a opinião de vocês. Se quiser mais algum vídeo do Eu Ipe, deixa nos comentários também, tá? Deixa meu like pra ele. E é isso. Tamo junto. Até a próxima. E valeu. O tubarão do ódio não vai reparar.